Tensa. Fala, o que tá acontecendo? A gente quase não se vê e quando se vê eu tô desse jeito. Não, não tem essa comigo, vai. A gente é primo, não precisa ficar grilada com isso. Conta o que tá acontecendo, tô preocupado. Eu fui enganada. Eu tava gostando da pessoa errada. Um guri mau caráter. Só me enganou o tempo inteiro. Complicado. Pelo menos tu descobriu a tempo, né? Quer dizer, tomara que tenha sido a tempo, mas... Prima, você não pode se expor tanto, entendeu? Posso te dar um conselho? Claro. Se vinga dele. Aproveita, sabe, já que isso aconteceu, se vinga dele. Eu acho que você tem que tentar desmascarar ele. Já que o cara não tem caráter nenhum, ele deve ter um monte de podre por aí. Sai buscando testemunha, a prova, você vai conseguir. E é bom, porque assim ele não vai fazer isso pra mais ninguém. É, tem razão, Cris. Eu vou fazer isso. E já sei quem pode me ajudar. Bacana. Me dá uma licença que eu vou fazer uma ligação? Claro, claro. Alô? Oi, Renato. Não faz nada contra o Diego. Tenho uma ideia muito melhor. From the cup, let's